mancha na casca, né, velho? Tá ligado? Exatamente. Que já tem até as manchonas. Olha aí o Afunda, grande Afunda, velho. Olha quem que tá aqui? Quem? O Afunda. O Afunda. Por fora é verde, mas quando você descasca, ela tá do sozinho. Aí, Aí, Mark tá falou vendo? aí. Tá no meta aí, ó. Tá. Essa tá um pouquinho a Tá mais. mascando? Boa, mais Valeu, né? um, velho. Vambora, Comemoraram quando a gente picou Nuke, viu? Comemoraram quando picou Nuke? Comemoraram quando a gente picou Nuke. E eles Eita! ficaram cientes achando que a gente não sabia. Porém. Pô, mas eles Ih! são lunáticos, eles ficaram cientes. Opa! Ficaram. Porque o Opa! nosso mapa menos jogado da HLTV. Tu não lembra ontem no jantar? Ah! É. O analista de HLTV tá um no Major, velho. A É, era ainda do bem que a gente tem campeões profissionalismo. mundiais Aí, na revista analista de HLTV, mano. tá aí. Que beleza. Vambora, velho. Vambora, Que velho. afunda mestre, o quê? Ué.